Gente, eu acho que o quem concluiu a onda 1. Desenhamos um corpo real de candle inteiro para cima da MM200, mas a gente sentiu o toque nessa resistência, que foi a última vez que o quem havia encostado na aresta superior dessa canaleta virtual de alta, essa LTB que aprisionou ele desde maio de 22. A gente estava aprisionado nessa, nessa longa LTB. Quando a gente rompeu o último toque, passa a ser a resistência mais relevante fora o fato de que também já foi uma bela congestão, ó, foi um suporte aqui, foi um suporte aqui. Então esse patamar aqui também, ó, naquela mega agulhada do dia 12 de maio de 22. Então esse patamar de 0.50 tava na memória do mercado como antigos suportes e agora uma brutal resistência. Então nas ter como a gente ainda tá no sábado, tem todo domingo pela frente. É, na esteira do final de semana, é bem provável que amanhã a gente promova um engolfamento, desenhe até uma subfigura triangular, que seria a nossa onda 2. Então, isso aqui vai ficar como uma onda 1, uma onda 2, um, que deve terminar lá por segunda ou terça-feira, e depois a gente vai se desdobrar numa onda 3, que vai buscar os toques mais acima é, na, nessa longa LTB. E também essa antiga congestão aqui, esse suporte ali na faixa de 0.07. Na minha leitura, vai ficar assim a movimentação. Então, foi uma onda 1, uma onda dois depois uma onda três A próxima parada, depois dessa lateralização e leve corretiva que deve durar até segunda ou terça-feira, a gente vai partir para 0.07. Daqui a pouco eu volto com Matic e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Vou fazer Kuzama também. Grande abraço, até daqui a pouco.